I see the sparks you throw my way. I know your name is written on everyone's mind. Your whole show is captivating me, but don't think that I can see right through that disguise. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning right there in your eyes. But when you got this whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know I feel it too. But I don't think this could be something that becomes a thing. Maybe just for tonight, then I'll be over you. But when you got close to me, you had me falling so hard, baby, hard, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, and you don't even try. Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning right there in your eyes. Oh yeah. Oi galerinha, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Espero que todos vocês estejam bem, gente. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Já iniciei o vídeo, como vocês viram, lavei roupa de novo, né? Tô lavando de vez em quando para não juntar muita roupa. Aqui eu já tava lavando a louça, né, gente? Inclusive a água aí tava bem suja, gente, por causa que eu tinha derramado café dentro sem querer. Que eu não tinha visto que tava na xícara, né? Mas é isso, minha gente. Continua aqui mais um vídeo de rotina. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, se inscreve no canal, deixa muito gostei, ative o sininho de notificação para ficar por dentro de todos os vídeos. Se vocês quiserem e puderem estar compartilhando o link do vídeo para mais pessoas estarem vindo fazer parte do nosso cantinho, agradeço de coração, né? Desculpa a gente estar expondo esse negócio aí no meu braço aqui no vídeo, mas é porque é impossível não mostrar, porque tem hora que não tem como tampar e eu não posso estar abafando ele toda hora também, né, gente? O médico sempre pediu pra mim não tá colocando muita coisa em cima. Então, eu prefiro não tá colocando atadura, essas coisas assim. Mas é isso, minha gente. Espero que vocês gostem do vídeo, tá bom? Com fé em Deus, já estou curada, com fé em Deus. E hoje, gente, vai ser um vlogzinho bem legal. Eu tô gravando esses vídeos durante alguns dias pra vir trazer pra vocês, né? Faz uns 2 ou 3 dias que eu não gravo. Às vezes, gente, eu tô sem conteúdo, né? Sem saber o que gravar. Por conta que a maioria das minhas coisas não estão aqui e eu me vejo um pouco despreparada pra gravar vídeo pra vocês. Mas deixa aí nos comentários, gente, se vocês estão gostando dos conteúdos, que é muito importante pra mim saber. Pra eu estar trazendo mais vídeos legais assim e também trazer algum outro tipo de vídeo diferente que vocês venham a gostar e eu puder estar trazendo no canal, né? Que vai depender muito. Aí eu tava lavando a loucinha, como eu falei pra vocês, tinha algumas coisas que era da minha mãe, gente. Quando eu fui enxaguar, eu já tava separando logo, né? Por conta que nem todas as coisas que estavam aí eram minhas, né? E aí, minha gente, inclusive deixar aí de qual cidade também de vocês estão me assistindo, vamos saber até onde meus vídeos estão chegando. Que eu acho muito, muito legal, né? Ou deixa um coraçãozinho aí, gente, pra gente estar interagindo aqui nos comentários, né? Eu sempre gosto de responder os comentários, né? Porque, graças a Deus, é o carinho de vocês para com a gente.
E a gente vai estar sempre mostrando essa rotina pra vocês, por mais simples que seja, né? E aí, meu pessoal, essa semana tem vídeo bem legal aqui no canal, então não vou perder. Lá pro final de semana vai ter vídeo super legal, então não vai deixar de assistir. Então não esquece de estar ativando essa notificação. Vai vir novidade por aí, com fé em Deus, né? E é isso, minha gente. Como vocês já sabem, a gente tá aqui na nossa casinha novamente, né? Eu vim pra cuidar da minha saúde e porque o Henrique pediu pra que eu viesse pra cá também, né? Pra gente vir por conta, gente, que lá essas lesões que surgiram no meu rosto, aparentemente foi por conta do calor. E aí, gente, a gente ficou com medo de eu vir a piorar lá, né? Então ele pediu pra que a gente voltasse e eu resolvi ouvir ele, gente, porque às vezes eu não ouço ele e acabo fazendo algumas besteiras, né? Tomando decisão errada. Mas é isso, gente, a gente voltou pra continuar nossa rotina por aqui e seja o que Deus quiser, gente, que dê tudo certo, né? A gente vai seguir a vontade de Deus. E aí, agora ele vai ter que procurar um outro emprego, né, gente? O que vai talvez demorar um pouquinho por conta que aqui, gente, é bem complicado para emprego, eu acho que em todo lugar, porém, cada lugar tem suas dificuldades, né? Mas vai demorar um pouquinho, mas com fé em Deus, né, gente? Deus vai providenciar tudo, né? Essa questão de trabalho para ele. Que também tem que procurar, né, gente? Porque tem que dar sempre uma olhada no Instagram daqui, que tem uma página que mostra quando estão precisando de vagas. Quando estão, né, gente, com vagas de emprego abertas, né? E é super legal que dá pra ver pelo Instagram. E aí, minha gente tinha terminado aí de lavar a louça. Inclusive, gente, desculpa aí que eu sou bem aleatória, então converso sobre várias coisas diferentes, né? Aqui nessa hora a gente tava enchendo algumas garrafinhas de água pra colocar na geladeira. Eu peguei algumas lá na minha mãe por conta, gente, que aqui em casa eu não tenho muitas garrafas, né? Eu tenho só essa rosinha que tá aí e tem outra verdinha também, mas que não tá comigo. Então eu peguei, gente, 2 garrafas dessas de 2 litros de refrigerante mesmo pra encher, porque é normal, gente. Aqui a gente usa bastante essas garrafinhas. Ela, na minha mãe, inclusive, usa muito, muito, porque ela gosta de estar estocando água. Porque antes, gente, raramente vinha água pra cá, né? Então a gente já tinha que guardar pra ficar durante a semana, né? E às vezes meu pai ia buscar também no olho d'água pra gente estar bebendo. Aí fui encher ali as garrafas. O sol ainda tava bem quente, gente, graças a Deus. Hoje o Henrique tinha até banhado o Simba. Por conta, gente, que é muito bom, né? Banhar ele quando tá com o solzinho quente, pra ele não ficar com frio. E, pessoal, depois eu vou estar mostrando pra vocês, né? Umas coisas, gente, que tem aqui no meu guarda-roupa de crochê que eu tenho que mostrar pra vocês. Pra mim estar organizando a cozinha. Vou separar algumas e vou estar organizando a minha cozinha, né? Fazendo uma decoração com minhas coisas de crochê. Vou estar mudando algumas aí da cozinha. Tá mudando esse porta-pano de prato de lugar, colocando em outro lugar pra me colocar um paninho pra enfeitar e ficar bonitinha, né? Vou fazer isso tudo, gente, agora nesse final de semana. Bom, minha gente, outro dia por aqui, deixa eu mostrar pra vocês, né? Ontem o Henrique plantou, gente, de novo a minha florzinha, ó. Essa daqui, tem até que jogar esses negócios aqui fora. E plantou também, gente, meu pé de mamão hoje, ó. Plantou ele do lado de cá. E a gente plantou também ali, na parte de cima, a pé de goiaba, né, gente? Tá cheio de cisco aqui no terreiro, gente, ó. Precisa tirar um monte de plástico, ó. Então não reparem não, que depois a gente vai fazer a limpeza. Eu ainda tenho que comprar vassoura. E aí, minha gente, ó. Henrique plantou aqui também o pé de goiaba, né? Que fazia muito tempo que eu tinha ganhado ele do meu tio e ainda não tinha plantado, gente. Então ele plantou aqui da parte de cima. Porque são plantas que ficam menores do que essas árvores aqui de grande porte, né, gente? Então, a gente plantou esses dois, né? O pé de mamão e o pé de goiaba. E aqui, gente, já tinha um pé de siriguela, como eu já mostrei pra vocês no outro vídeo. Então plantei um perto do outro, ó. Aí, gente, depois tem que plantar os pés de caju. E também, né, gente, são 3 pés de caju. Tem que plantar. Aí se eu não plantar aqui, gente, se vou pedir permissão ao meu avô, senão eu planto lá nas coisas do meu pai, lá na baixa, né? Mas tá aqui, gente, ó. Deus abençoe que pregue, né? Tanto o pé de mamão quanto o pé de goiaba, pra ficar bonitinho aqui na parte do quintal. Bom, galera, mostrando aqui pra vocês, eu fui na casa da minha avó tomar um café, né, mais o Henrique. Aproveitei e decidi gravar pra vocês as fogueiras lá de cima, da minha avó e do meu tio, que eles fizeram. Fogueiras bem simples mesmo, gente, que a gente costuma fazer no tempo, assim, de junho, né. Aqui à frente da casa da minha avó, cheia de planta, o Henrique vem ali. Ai, gente, tá cheio de plantinha, ó. Ela colocou essas pedrinhas, porque quando é no inverno a gente faz bastante lama. As plantinhas da minha avó estão bem bonitas, essas daqui da parte da sala.
Vou estar mostrando pra vocês também a parte da cozinha, só assim por cima mesmo pra vocês verem, né? Tem bastante pé de couve lá na parte da cozinha que eu vou estar mostrando pra vocês. Aqui tem umas plantinhas, gente, bem bonitas, ó. Uma mais bonita que a outra, gente. E o legal é que é bem pertinho da outra, né? Então dá um efeito que é muita planta, né, gente? Tá super legal. Aí a fogueira é bem ali na frente, gente, do terreiro, porque o terreiro da minha avó é bem pequenininho. Aqui na parte da cozinha tem esse pé de tomate super lindo, gente. Os tomates já estão bem grandes, ó. Eu esqueci o nome desse tomate, gente. Mas não é cereja, não, é outro. Acabei me esquecendo o nome, gente. Mas é alguns tomates que a gente compra na feira. Aí minha avó plantou aqui. Tem esse daqui, desse lado super, super grande. Tem outro perto da faxina. Tem esse pezinho aqui perto do pé de tangerina. Tem até um pé de mamão também, ó. E tem esse daqui, gente, olha, perto da faxina das galinhas da minha avó. Inclusive, ela tá com bem pouquinha galinha. Tem esse pezinho de pimenta ali embaixo. E eu acho muito legal, gente, a faxina da minha avó é bem organizadinha, bem limpinha, né? Normalmente ela entra lá dentro pra poder varrer, pra deixar tudo limpinho, né? Até porque ela tá com pouca galinha agora. E aí fica bem mais fácil, né? Não faz tanta sujeira quanto quando tem muita, né? Que é a parte do quintal da cozinha da minha avó. Tá ali a faxina lá dentro. Aqui tem os pés de couve dela, tem pé de capim, tem zamioculca, gente. Algumas que eu trouxe, né, pra ela. Tem o pé de capim santo, gente, que é aquele de fazer chá, que a gente chama assim por aqui. Pé de amora, pé de pimenta de cheiro super grande também, só que tá com pouca folha, porque faz um tempinho que ele nasceu essa pimenta, né, gente? Já fica um pouco mais fraco, porque tá precisando de esterco, né? De estrume. Aí pra cá tem mais coisa, gente, tem pezinho de morango. Ali tem mais pés de capim, tem pé de arruda. Tudo enquanto, gente, que vocês pensarem que tem aqui na casa da minha avó, né? Assim, de coisa medicinal. Que é super legal. Tem pé de romã, tem pé de alecrim. Aqui tem um canteirinho que ela ajeitou esses dias, gente, ó. Colocou couve, colocou malva. Tem os pezinhos de babosa dela aqui na parte da cozinha também, que já estão bem grandes. Tá precisando de esterco, por isso que tá fraco assim, gente. Ó, algumas partezinhas que tá morrendo, né? Porque tá precisando de estrumo, gente. E ela vai comprar em breve pra tá organizando de novo as plantinhas dela. Aqui tem mais pé de malva. Tem bastante plantinha aqui pelo chão. Nessa hora a gente tá vindo comprar uma galinha, gente. Um frango lá na bodega pra minha mãe. A gente foi rapidinho lá comprar. Já era finzinho de tarde. Aí eu gravei um pouquinho pra vocês do caminho. Bom, galerinha, já é noite por aqui. Eu vou estar fazendo aqui a janta rapidinho, né? Mostrar pra vocês como é que eu vou fazer e o que eu vou fazer também, né? Não sei se vai dar tempo de mostrar pra vocês quando estiver pronto. Mas é isso. Parte do vídeo aí, como vocês viram, foi narrada, né? Por conta, gente, que às vezes tem muita música por aqui perto. Aí não tem como eu ficar falando por conta dos direitos autorais das músicas, né? Então, às vezes eu prefiro narrar pra vocês do que falando por conta dessas músicas que ficam aí no meio do... Aqui, por o sítio, gente. E aí, minha gente, já lavei ali a louça. A amor varrer aqui o chão, ó. Aí eu vou estar fazendo ali uma comidinha. Vou esquentar o feijão, porque eu fiz feijão pra semana. Vou estar temperando o feijão e fazendo arroz, né, com alho. Aí a gente vai fritar um frango a passarinho aqui. Henrique já varreu aqui a sala também, ó. Já varreu a sala e o quarto, gente. Só falta mais ou menos organizado, que a gente tava sentado ali assistindo agora. E a sala, gente, tá sem lâmpada, porque queimou. E aí... No caso, queimou aqui a da cozinha, gente. Aí o Henrique pegou e trocou, né? Colocou a da sala aqui na cozinha, porque aqui é mais necessário por conta que a gente tem que estar cozinhando, né, gente? À noite, né? Então ele pegou e colocou aqui. Aí, gente, eu vou iniciar aqui, né? Gente, queria mostrar pra vocês o que foi que eu ganhei também. Eu ganhei um sabão da mulher do meu tio, inclusive, muito obrigada. Ó, gente. E se eu não tiver muito cega, né, que minha visão é meio ruim, eu não sei se é lilás ou é rosa, gente, mas é muito bonitinho, ó. E é um sabão muito bom, gente, feito com potássio, né? É sabão caseiro, gente. É pra não estar lavando a louça. Minha mãe até me deu outro pedacinho de outro que ela tinha lá, que também é feito assim, ó. E ainda permanece aqui, gente, minhas coisas, ó. Ainda tem aranha ali embaixo. Quem empresta, gente, aqui é uma casa que sempre aumenta, né, a aranha bastante. Aí, minha gente, eu vou aqui tá fazendo a comida. Vou mostrar pra vocês aqui preparando. Aí, quando tiver pronto, se der tudo certo, eu mostro pra vocês já pronto, tá bom?
It's another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. And we just slow down. For you and I are safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. Can we just slow down? And we just slow waste another day. I don't know how to say. You say we need a change, and feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, it's not like we need them. Bom, minha gente, vou mostrar aqui o tempero pra vocês, né? Das comidas, basicamente, que eu usei, né? Aqui no frango, gente, eu coloquei alho, pimenta, né, preta. Coloquei corante e sal. Já aqui na panela do feijão, gente, do arroz, porque eu tô usando essas duas panelas grandes porque as pequenas estão ainda no sertão, né? E aí, gente, eu coloquei alho, óleo nas duas. Por conta, gente, que eu vou passar logo o alho, depois é que eu vou colocar o sal, né? Porque o feijão que eu fiz, eu não temperei logo. Deixei pra ir temperando no entorno da semana. E aí, gente, o arroz eu vou colocar só o alho logo e o alho e o óleo, né, no caso logo, por conta, gente, que o sal fica estralando, né? E aí eu vou colocar só depois que eu já tiver passado o arroz junto, né? E aí eu vou mostrar pra vocês rapidinho. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and
I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Bom, galera, passando pra finalizar aqui o vídeo, mostrar pra vocês o resultado da comida. Henrique fez farofa, gente. Quando eu for tomar banho, ele ficou fritando o frango, né, pra fazer uma farofinha. Fazia tempo que a gente não comia. Gente, eu fiz, né, no caso eu temperei, né, bem pouquinho feijão. Esquentei bem pouquinho feijão, porque é só pra nós dois, né. E a panela é grande demais, gente, por isso que parece menos ainda. Fiz o arrozinho, né, no alho. E aqui, gente, tem uma sopinha que minha mãe mandou pra gente também, ó. Sopa de frango, né, tem bastante chuchu. Muito bom, gente. E é isso, gratidão por vocês estarem aqui em mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser, gente. Tchau.